Seu Altamiro era um dos pacientes que estavam internados no hospital de campanha de Porangatu. No último domingo, durante a tarde, o lugar ficou sem energia. O problema foi provocado pela queda de uma árvore. O gerador teria sido acionado, assim como o sistema de emergência do lugar. Mas existe a denúncia de que o compressor que garantia o envio do oxigênio aos pacientes apresentou o problema. 11 pessoas foram transferidas para outro hospital em Uruaçu. 4 delas morreram depois da transferência. O caso está sendo investigado pela Polícia Civil lá de Porangatu. Até agora, 2 pessoas que fazem parte do hospital foram ouvidas e novos depoimentos estão agendados. A gente conversa agora com o delegado Luciano Santos. Delegado, conta pra gente quem foi ouvido e o que se sabe até agora sobre esse caso. Nós já ouvimos a pessoa que era diretora do hospital, né, um hospital de campanha na época dos partos, e ouvimos também um guarda que trabalhava na manutenção dos equipamentos, né, do equipamento que foi danificado, que sofreu problema com a correia. Então nós já ouvimos essas 2 pessoas até agora. Aí a gente precisa apurar se esses óbitos têm relação com a transferência, né, porque a transferência tem relação com o problema do compressor. Segundo o delegado, a diretora da unidade já deixou o cargo. A outra pessoa ouvida era um guarda do HCamp que teve o contrato encerrado no dia 30 de junho e esteve no dia do ocorrido no hospital para dar apoio. A polícia investiga se esse trabalho de fiscalização e manutenção do equipamento poderia ser realizado pelos guardas e não por um técnico. A gente precisa levantar, principalmente com o fabricante do compressor, se é necessário, né, alguém capacitado ou se uma pessoa que recebeu o treinamento, como os guardas supostamente receberam, como, né, as formas que a gente tem, se é apropriado, né, se é suficiente essa manutenção feita por pessoa para você receber um treinamento, né, diferente. Não uma pessoa que está ligado diretamente à empresa, ao fabricante. Nesta quarta-feira, serão ouvidos funcionários da equipe médica que decidiram transferir os pacientes para outra cidade. O secretário de saúde do município nega que tenha faltado energia na unidade e explicou a decisão sobre a transferência dos pacientes. O corpo clínico, né, os médicos reuniram e acharam por bem a transferência, uma vez que os pacientes estavam apenas com o sistema de segurança do hospital funcionando e o gerador movido a diesel. Não faltou energia no hospital de campanha, nós tivemos apenas um óbito aqui dentro do hospital de campanha de Porangatu, que o paciente já estava evoluindo para uma fase mais crítica, então ele não suportou.